Ik zei sinds City of Dreams, oké? City of Dreams. Ja. Ik zei, thank you. Zijn we komt het zo rapid? Ja, ik ben de City of Dreams van Jacques Hugo. Wie Frida? City of Dreams van City of Dreams, ook ik wil samen te schoppen. Die is Mario. Sorry, Studio City. Studio City was hij. Hey, sorry. Maar Mario, die is ook Frida. Hey, sorry. Hoe is hij? Wat zei ze? Zijn niet verloop. Muito bem, filha, viram aqui, a Maria e o papá falaram antes, mas concordaram, foi? Nem esperámos mais um minuto, mas primeiro deixámos ir a senhora que estava com os dois meninos, não foi? Mas depois de conversar, dá um beijinho, muito linda, minha filha. É assim, não é? Muito bem. Tinha dois meninos, não era Macau, nós esperámos mais um bocadinho, era, para nós não era quase nada, não é? Não foi? E fizemos, ajudámos a senhora da forma que podíamos ajudar, não é, querida? Minha filha linda.